Pois é, pessoal, a gente costuma ver grandes jogos de futebol quando a bola rola por aqui. E acho que desta vez não vai ser diferente. Ainda mais que hoje a natureza resolveu dar aquela forcinha, hein? Abriu um belo sol na cidade. É claro que a torcida aproveitou e lotou o estádio. E assim a gente tem o cenário perfeito para um grande jogo. Eu espero que os times correspondam à atmosfera aqui no estádio e produzam um belo espetáculo para os torcedores. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Outra lição de contra-gol. Marcação excessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Começaram muito bem hoje. Chegou na marcação e recuperou a bola. Agora é com Denis Suárez. O juiz mostra o cartão amarelo para ele. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza! Suárez. Meteu um bico nela lá pra frente. Ronaldo. Ele mandou a bola pra frente. Decidiu jogar pela ponta. Ronaldo finalizou. Defendeu! Defendeu bem o goleiro. O goleiro conseguiu se recuperar bem depois de largar a bola. A falta está marcada. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. A defesa tira o perigo dali. Ronaldo, bola para ele na lateral. Chegou para isolar, pode arriscar daí, de longe. Perdeu! Milton, para acertar um chute daí, você precisa ter o chute da sua vida e o goleiro ter a falha da vida dele. Não é fácil, não. Desarmou o adversário e saiu com ela. Metida de bola por cima. Uma boa chance por ali. Chutou! Eles vão felizes para o intervalo. Marcaram.
vezes no futebol de hoje o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito, um belo gol. E agora, depois do empate, será que eles vão tentar a vitória ou vão achar que está tudo bom? Lançamento longo para o ataque. Retomaram a bola na hora. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Por enquanto, ninguém leva a melhor. 1-1. Começou a segunda etapa. Bola em jogo. O Santos jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso pro time. Só esse pequeno detalhe. Bebeto! Meteu ali pela direita. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não via acontecer até agora, mas não sei se era o caso não. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Ele estava esperto no lance, hein? Agora é com o Neymar. Abriu o jogo lá na direita. Bebeto! Deixou todo Bebeto! Fez tudo certinho. Faltou acertar o último chute. Esse é o cara que eu gosto. Ele joga, ele se joga. O jogo pede risco e ele se arrisca. Pena que não acertou. Meteu a bola para frente. Recuperou a bola de novo. Chegou bem, recuperou a bola. Neymar. Neymar. Gol! Categoria, hein? Um gol para ficar novamente em vantagem. Era um presente para ele, só tinha que agradecer. É, uma coisa é eu tenho em comum com o zagueiro do time. Temos todos assistindo ao adversário fazer um gol. Como é ruim essa defesa, hein? Eles agora ganham por um gol. Bola para fora. Messi. Iago Aspas. Recebeu em boa posição. Afastou o perigo. Jogou a bola lá para frente. Agora é com o Bebeto. Neymar. Agora é com o Bebeto. Lá vem a bomba. Eu sei, meus companheiros de time sabiam ainda mais que é difícil ser goleiro. Mais difícil ainda para eles, eu ser goleiro deles. Mas com um chute como esse, não tem goleiro que defenda, muito menos eu. Marcou o segundo gol dele hoje. Substituição, vai ter sangue novo em campo. É, demorou para mexer, né? E não sei se vai dar tempo não depois dessa mexida. Será que eles vão começar a administrar o resultado? Ele segue com a bola. Vai sair o chute. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. O juiz está marcando a falta. Cartão amarelo.
As faltas estão ficando cada vez mais duras. Vai acabar arrumando para a cabeça, para o time dele, para o placar do adversário. Como é que faz uma falta completamente sem necessidade, cara? Chegou na marcação e recuperou a bola. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Tinha gente livre ali, aberta pela esquerda, mas ele resolveu fazer tudo sozinho. Tipo um coletivo. Nolito. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Mandou por cima. Olha que bonito! Mbappé. A metida de bola pra frente. Acabou o jogo. Quando um time joga unido, é isso que acontece. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betti. Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa. Chegamos ao fim da nossa transmissão. Evidentemente, quero agradecer aqui ao meu amigo Mauro Betting, que esteve conosco mais uma vez. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer.